Gira toda derretida pedindo meu baseado. Baseia-se no sentido da corrente serpente que foi criada fora d'água. Seus beijos é um terço dos meus pecados. E ultimamente eu tenho um pecado por nada. Por nada tentou entrar na minha mente, mas sou pente pra cabelo cacheado. Seus beijos é rima e admito, filha, que ultimamente eu tenho rimado com os meus olhos fechados. Nota pilha, fica muda do meu lado. Fecha de vá, então mudo rebolado. Homem brota onde Judas perdeu as notas. A semente não dá muda pra quem fala pra caralho. Carregando as cartas das correntes córregas do caos. Chegou a hora do descarte. Recebi um convite pra rimar em Marte. O interesse vem na frente do direito, como diria Bonaparte. Guardei meu artefato, arte é um fato. Que quem fabricava morreu de febre de rato. O passado se passa a cada passo. Que o futuro veio como um presente do descasso. Eu vejo porcos saindo da sauna. Vejo corpos vagando sem alma. Vejo leões voltando pra jaula. E o estado me pedindo calma. Tava trampando, travando três trovas. Desencravando o cravo das rosas. Assimilando o peso das provas. Verificando que pra eles nós não passamos de sobras. Cobras desencantadas pela flauta que entra em pauta. Quando falta, ressalta. Na classe alta que se exalta, se sobressalta. E que tá tomando chá enquanto os menor assalta. A camada da bondade foi posta em leilão. Jogando fora o sentido mórbido da direção. Na estratosfera eu me tornei camaleão. Como leão, esvaguei que se matei em meio às multidões. Em busca da floresta, o mantra se infesta. Tipo um fim de festa, regendo a orquestra. Com a alma maestra, jornal chegou. Eu vi isso, desagou incendiário, né? Faz o vestido enrola a noiva que hoje eu vou pra Acapulco. Nada vale, eu tô astuto. Traz um charuto cubano. Planos e mesas pros manos. Vida vivida com gosto. Não sou escravo da rotina. Matina e pra com fogo. Eu dou um beijo na minha flor. E não esquecer de ligar. Eu vou te dar, é muito amor. Espera só quando eu chegar. Caminhar e cansado, subindo de nível, governo elegível. Meu pé tá todo barriado. Vocês querem tornar tudo isso impossível. Pobre é preso com gramas, rico é solto com quilos. Vocês estão infectados, todos estão corrompidos. Mente aguçada, visão de água onde vivo. É um campo minado, regado. Do que vocês precisam, substâncias que não vêm em farmácia. Cuidado pra não ver o sol quadrado. Me merda todo dia pra não ser enquadrado. Só porque eu não me quadro. Acabou a minha internet. No gueto os pretos fazem grana como fazem fama. Os pactos de condomínio acham que são montana. O ego contamina a cena e seus nariz só sangram. E eu quero só ver na cobrança quem tem proceder. Puta de ego, esse dom renego. Deixo pra esses pregos que não tem visão. A pá de vacilão agindo na emoção. Fazendo da cena hop rarijão. Mas seu ídolo é tão cuzão. Quem correu quando eu chamei pra mão. Mesmo só em Sampa, na baixa cabeça. Nem fugi das treta, fui na direção. Na avenida o que vira é box. Na suburbana vi os papelotes. Na cadeia não contei com a sorte. Dormindo com a faca abraçado com a morte. Foda-se os likes, vivem só de hype. Dão um cu por nights. No bastão de fake, cês tem referência, mas não tem vivência. Pede até clemência se me vê na frente. Só métrica é réplica, tática drástica, literalmente patética. Meu rap é herança da África, rua, favela, visão pragmática. Preto zica mesmo, quebra os protocolos, antissocial de propósito. Leva axé porque tá no seguro, tão baixo de furo, se desce pro pátio. E eu nunca fui um bom menino, cresci com o dedo no gatilho. Nas áreas me chamam de Dino, sugo igual no caso do gueto, sou filho. Se eu tô no mic, eles tremem, foda-se só me gangue. Pensam que o jogo tá ganho, porque na internet se tornaram memes. Gaste uma bala por mim, gaste uma bala em mim. Acho uma falha em mim, isso tudo nem eu. Se vejo, me ama e sorri. Sabe quando o preto tá em desespero? Sabe o mesmo preto cheio de dinheiro? Imagina o preto, pode cair gelo. Em qualquer lugar, um preto verdadeiro. Só se eu bata, psicanálise, mais um dia morto. A sombra de Deus, a sombra dos outros.
junto. Nas papari-pari, sem parte só. Freitazinho, bagaçando o mundo. Estive me afastando dessa tensão. Hoje eles pensam que nosso destino é prisão. Não aceitamos mais o seu perdão. Hoje ainda pensam que aceitaria, mas não. Melancolia, M. Agoni, Macaveli ou Capari. Tudo é feito quando estou aqui. Contatos com a raiz, jamais sucupi. Zumbis, um zumbi, jumping, gatunim. Só se esfogue, é o que o gueto diz. O gueto sangra e ninguém diz. O gueto ama e ninguém diz. Tô bebendo demais, sendo covarde sou homem demais. A vida é curta, paciência é mais. Foda-se a paz, pretos não conhecem a paz. Quero o melhor para meus inimigos, que todos eles descansem em paz. Descansem em paz, camisa de time manchada de sangue, dei sangue pro time. Dei ouro pro time, lutei pelo time. Bebi pelo time, matei pelo time. Eu sou o time, onça, arara, mico dourado. Carpa, eu sou desgraçado. Só vejo bicho com dinheiro roubado. Bahia cangaço, lutei pro meu povo, lutei pro meu povo. Se eles fecharem a porta, eu abro de novo. Bahia cangaço, lutei pro meu povo. Se eles fecharem a porta, se vale, não falha. Se não deve, não vim que se saia. Mente pesa, se saca, não para na parede, deixa marcado canalha. No pranto, me escalo no pico. Se os pivete ficar também pico. Absinto, abre meu. Uma
Ha
E relance, pegou no braço todo, chega pra dar um choque. Rapaz, vem, não tô não. Porra! Ai, porra! E o quedão rolando. Tá? Eita! Caralho! Essa foi terror, meu jogo. Cedeu mortal duplo de lado. De costa que parece mesmo.
Léo, dá uma carreirinha aí, Léo. Léo, dá uma carreirinha aí. Vira assim. Duas seguidas, meu Deus.